Hey, amores! Aqui é a Isa. Estamos de volta com a série Not So Berry. Deixem o seu like, compartilhem o vídeo e me sigam nas redes sociais. Então, meus amores, hoje estamos sem webcam. Triste. Porque eu terminei de fazer algumas coisas aqui no lote da Mia. E eu tinha que gravar esse vídeo. Geralmente eu gravo Not So Berry durante a semana. Só que como aconteceram muitas coisas durante a semana, eu só consegui começar a fazer a fazenda esses dias. Então eu não sabia direito como eu ia fazer. E eu terminei hoje, que é sábado, e eu já tenho que postar esse vídeo amanhã. Então foi corrido, então não estamos com webcam por causa disso, ok? Então hoje eu vou mostrar pra vocês o que eu já fiz aqui com os nossos 57 mil. Eu não gastei tudo, deixei um pouco aqui, 1857. Até porque não dá pra gente fazer muita coisa com esse dinheiro, tá? Então eu vou mostrar pra vocês, só pra ela não ficar completamente zerada, porque a gente tem que dar comida pros animais, ela tem que fazer comida pra ela mesma, etc. Vocês sabem, né? Não. Então agora eu vou mostrar pra vocês como é que ficou, como é que está ficando, porque eu ainda não acabei, tá? Então eu vou mostrar de assim, deixa eu subir tudo. E essa é a nossa mini fazenda, que na verdade não é mini, é uma pequena fazenda, porque mini é muito pequeno. Eu queria fazer algo bem pequenininho, porém, pela cozinha que eu queria ter na casa, não deu pra fazer algo tão pequeno, tá? Então aqui nós temos a plantação. Eu vou dar play. A plantação não, ainda é só a terra aqui pra gente plantar. Aí eu coloquei essa árvore desse lado que eu vou manter. Aí de frente nós temos a nossa casa, é aqui que nós vamos morar. E aqui eu fiz um celeiro. Eu ia fazer um celeiro maior pra caber o estábulo para animais. Pra vaca, pra lhama, só que não cabia aqui dentro, quer dizer, cabe, né? Só que ia ficar bem apertado pros animais, e se eu fosse colocar mesmo assim, esse celeiro seria gigante, ia ficar muito estranho. Então eu coloquei só de galinhas aqui dentro, pretendo colocar de galinhas aqui fora, colocar mais uns dois, só pra gente ter mais animais. Então eu vou mostrar por dentro. Ah, aqui do lado, deixa eu fechar isso aqui. Aqui do lado eu fiz essa cobertura, ainda tem que colocar mais algumas decorações aqui que eu não coloquei. Deixa eu abaixar aqui pra mostrar pra vocês. Aqui dentro do celeiro ficou assim, ficou super aconchegante, então aqui dá pra gente ter as nossas galinhas. Essas duas casas vão ficar juntas e desse outro lado também vão ficar juntos, tá? Eu decidi não dividir no meio, porque assim tem um espaço maior pra todas as galinhas e pintinhos que vão morar aqui dentro. E como dentro de celeiro geralmente é cor de madeira, eu coloquei essa cor de madeira também, tá? E por fora é rosa, porque é geração rosa, a gente tem que manter o rosa, né, gente? Então ficou assim o nosso celeiro, ficou bem bonitinho, então se eu quiser trancar a porta eu posso. Apesar que elas nem vão sair daqui porque tem o cercado, né? Então elas não vão sair. Aí aqui eu coloquei 3 estábulos para animais. Eu queria colocar mais, porém eu tinha lembrado que eu ia fazer mais jardim desse lado. Eu não sei se eu vou manter desse tamanho, se eu vou diminuir, ainda estou na dúvida do que eu vou fazer em relação aos estábulos, tá? Porque eu queria que fosse maior a plantação. Então se eu pegasse um terreno bem maior, seria bom também, porque ia ficar bem preenchido. Eu não vou deixar o lote vazio, sabe? Eu vou deixar ele bem preenchido. Aí eu vou mostrar a casa agora pra vocês. Então está assim. Ela ficou tão fofa, gente. Eu achei tão linda. Aí aqui é o lado. Aqui é a parte de trás. E aqui. Que eu também fiz uma coberturinha, porque eu vou colocar algumas coisas em relação à jardinagem aqui. Agora eu vou descer e mostrar pra vocês. Ela não está completa, tá? A parte de baixo, só o que tá completo é a sala e a cozinha, que eu vou mostrar pra vocês. Entrando, nós já temos a sala, que foi o primeiro cômodo que eu fiz. O ursinho tá dormindo aqui. Gente, a Mia já tem a própria casa, vocês têm noção disso? É incrível! Bem louco! Então aqui é a nossa sala, que ficou encantadora. Muito linda, gente. Eu achei tão aconchegante. Eu tô muito feliz de morar aqui. Aí tem a nossa lareira, que é bem grande.
Aí os animais vão poder ficar aqui. Aqui tem esse sofá que preenche esse espaço, que eu achei que ficou muito fofo. Aqui tem a portinha para os animais entrarem. Aqui tem um banheiro que, por enquanto, só tem um piso e uma privada, porque eu não acabei ela ainda. E eu priorizei mais os espaços que a gente vai usar, né? Então, sala, a gente não usa tanto assim, mas eu quis fazer. E cozinha. Então, aqui nós temos a cozinha, que ficou linda. Meu Deus, eu fiquei um pouco na dúvida do que fazer, se eu deixava só a mesa, se eu colocava, as bancadas. Mas aí eu consegui colocar e ficou incrível. Olha, essa é a nossa cozinha. Aí aqui, para separar, é uma divisória vazada e com planta. Então, eu coloquei essa daqui para dividir o espaço entre a escada, porque eu não vou colocar corrimão nela, vou deixar sem corrimão. E vai ficar assim. Olha que lindo! Achei que ficou incrível. Esse vazão de planta ficou incrível desse lado. E o nosso armário. Lembra muito fazenda por causa desses puxadores redondos aqui. E ele é na cor rosa, bem clarinho. Eu não sabia, eu ia deixar inicialmente num tom de marrom mais claro. Só que aí eu vi esse rosinha e falei, não, vou colocar. E eu achei que ficou incrível. Então, essa é a nossa cozinha. Ela ficou grande, porque eu queria uma cozinha grande. Queria até deixar maior ainda. O tamanho da casa, mas falei, não, senão vai ficar enorme, né? Aí não vai ter espaço para nada do lado de fora. Então eu fiz desse tamanho, preenchi completamente a cozinha, aí aqui tá as bancadas. E desse lado tem a nossa mesa, que não vai atrapalhar em nada, vai dar para sentar tanto aqui quanto na bancada. E ficou desse jeito. Vão deixando aqui nos comentários o que vocês estão achando, tá? Aqui fora eu ainda tenho que decorar, não fiz nada, tem uma criança vindo até em casa, por quê? Não sei. Inran? É isso o nome dele? Inran? Não sei, ele quer entrar. Vai, convida para entrar então. E vamos fazer uma apresentação amigável. Eu queria ver se ele ia vir me visitar se eu não tivesse casa. Pode entrar, criança. Aí eu vou ter que decorar aqui fora, aqui também, que eu deixei vazio. Tá, agora vamos subir. Aqui em cima nós temos esses dois quartos. Esse aqui eu vou deixar maior, então eu vou aumentar um quadrado dele. Ai, eu acho que não vai dar para eu aumentar, porque eu preciso da porta para entrar. Então vou deixar desse tamanho mesmo, não precisa ser muito grande. Aqui eu tava pensando em fazer a minha biblioteca. E eu deixei grande, deixei enorme. Porque eu tava pensando em colocar aquela mesa para conversar com espíritos, essas coisas, para o Cilda aparecer e ajudar a gente em casa também. Então, por isso que eu deixei grande, porque eu quero uma biblioteca mágica, digamos assim, já que ela é bruxa. Então, eu deixei grandona. Não fiz nada ainda, tá? Porque não sobrou money. Então, eu nem pintei. Eu pintei aqui o corredorzinho. Que ficou super fofo. Essa porta aqui é incrível. Ela é muito fazenda e ela é muito linda. Então, por isso que eu coloquei. Nesse outro cômodo aqui é o banheiro, que ficou bem pequenininho aqui em cima. Então, eu coloquei uma banheira com chuveiro já, pra ser prático, né? E também nós temos que dar banho nos nossos animais, né? Então, banheira. Aí, ela vai ter filho também, né? Então, a gente vai ter que dar banho no bebê. Então, tem lugar pra gente dar banho. Aí aqui eu coloquei essas duas pias. Usei pela primeira vez ladrilho no banheiro, porque eu não gosto, mas aqui eu gostei. Aí aqui tem o espelho, já que eu não consegui colocar aqui, por causa dessa janela redonda, incrível. E tem a privadinha. Então, esse é o nosso banheiro bem pequenininho. E aqui é o quarto. Gente, o quarto ficou um sonho, sério. Achei que ficou muito adorável, muito delicado. Combinou com fazenda. Essa daqui é uma fazenda mais delicada, uma fazenda mais suave. Eu não fiz tudo muito rústico, eu não fiz nada rústico, na verdade, porque não ia combinar muito com os tons de rosa, né? Então eu falei, vamos fazer uma fazenda mais delicada. E deu certo. Foi isso que aconteceu, já que é uma fazenda rosa, né? Aí é que eu coloquei esses piscas atrás na janela. Coloquei cortina. Aí aqui tem duas mesinhas diferentes, tá? Uma rosa, uma branca. Coloquei só um abajur. O espelho ficou desse lado. Aqui é para ela pendurar bolsa e casaco. Temos essa planta maravilhosa, um guarda-roupa.
E aqui de frente é um lugar especial, porque é onde ela vai escrever seus livros. E nós vamos nos dedicar a isso, né, gente? Já que vocês me disseram que ela pode sim sair da carreira, nós não precisamos completar a carreira até o nível 10. Então, eu já vou tirá-la do emprego para ela só escrever livros dentro de casa, tá? Então, a gente tem a vista de lá de fora, coloquei também os piscas, aí tem essa cortina aqui da nossa mesa, bem grande. Deixa eu ver se ela tá saindo. Tá saindo um pouquinho aqui, mas nem aparece por causa da janela, olha. Nem aparece, então vou deixar desse jeito mesmo, porque eu gostei. Aí aqui tem essa cômoda rosa, o espelho branco, tem alguns detalhes aqui em cima. Eu coloquei essa caminha. O pimpão não vai caber aqui, né, porque ele é muito grande, mas a gatinha e provavelmente a Tuti cabe. A Tuti não entrou ainda. E o pimpão dorme em qualquer lugar, gente. Ele gosta mais do chão e do sofá do que cama, né? E aqui nós temos uma pequena varanda, que eu só coloquei uma plantinha até agora, então não consegui terminar. Então é isso, gente. Essa é a fazenda que eu falei que eu ia fazer, a Fazenda Rosa. Eu achei que ficou muito fofo. Só esperem até acabar. Agora a gente tem que ganhar muito mais simoleons para eu conseguir acabar essa fazenda logo. E eu quero fazer algumas plantações, eu acho que eu já vou fazer. Aí depois, no dia seguinte, que é o vídeo de amanhã, eu vou concluir essas tarefas para a gente já ganhar 175 simoleons, né? E eu preciso conferir a loja de jardinagem. Então lá eu já compro o que eu quero plantar aqui, tá? Daí a gente já começa a plantação e vai ser muito legal. Deixe aqui nos comentários o que vocês acharam da fazenda. Vocês acharam que combinou, que ficou legal? Quero que vocês me digam, tá bom? Mas então é isso, meus amores. No vídeo de hoje foi somente para a gente mostrar a nova casa, porque eu achei que ficou incrível, de verdade. A Tuti já tá suja, vai estrear a banheira. Eu achei que ficou a cara da minha e ficou a cara de fazenda também. Mas então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Até amanhã. Tchau! Olha isso, a criança vem na minha casa pra fazer bagunça. Que criança folgada, gente. Que isso? Não posso nem chamar atenção. Você é muito folgado. Ela não gostou.